Oi, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal. Nesse vídeo eu estou trazendo para você a carta da semana, previsões para a sua semana com apenas uma carta. Isso mesmo, uma carta pode mostrar muita coisa. E antes de mais nada, eu peço que você se inscreva no canal, se ainda não for inscrito, e querendo marcar uma consulta comigo, me procure pelo WhatsApp, tá aqui embaixo na descrição do vídeo. Querendo Grimório de Afrodite, tem o link na descrição. Querendo curso de Reiki do nível 1, tem o link na descrição. E querendo escutar o som da prosperidade, tem o link na descrição do vídeo também. Hoje eu utilizarei novamente o Oráculo da Deusa, assim como eu utilizei na semana passada. O pessoal gostou bastante até da magia que eu passei com relação à deusa Ártemis, né? E trago novamente esse baralho. Mas sempre esse baralho, porque eu senti a intuição que era para fazer com esse baralho. Eu fiquei a semana toda com outro baralho na cabeça, que em breve eu vou trazer esse baralho, ainda não mostrei para vocês. Mas chegou pouco antes de eu gravar esse vídeo, um pouquinho, 5 a 10 minutos antes, veio na minha cabeça: Pedro, grava com o Oráculo da Deusa, tem alguma coisa para passar. Então, recado, né? Recado dado, a gente segue. Então vou embaralhar essas cartas para que a gente possa iniciar essas previsões aqui para vocês com uma carta. Já rezei previamente, né, para que vocês saibam, antes da gente tirar cartas, enfim, baralhar, a gente tem sempre que rezar, se conectar à nossa egrégora pessoal, se conectar também à egrégora do baralho, né, e à egrégora das pessoas que vão ver esse conteúdo também, né, que não é uma egrégora pequena. Então, e outra coisa, gente, só para um aviso rapidinho, vocês estão vendo, eu estou no vídeo sem microfone. Por quê? Na última semana, algumas pessoas me relataram nos comentários dos vídeos, 10 a 15% das pessoas que não estavam escutando o meu som, ou que o som estava muito abafado. 10 a 15% das pessoas. Então, para ser justo com todos e todos poderem escutar os meus vídeos, eu resolvi gravar sem microfone por enquanto, até que um novo microfone chegue, de um novo tipo. Antes eu usava lapela, agora eu vou usar um outro tipo que a gente chama de direcional, que é um microfone que eu conecto na câmera. Enfim, é um microfone que parece que é melhor, né? Então, esse microfone novo, até que ele chegue, eu vou fazer o vídeo sem microfone. Vai ficar com um pouco de eco, vai ficar com barulho do ar-condicionado, vai ficar com barulho, sei lá, de fogos de artifício, vai ficar com barulho de avião passando. Mas é uma forma de todos poderem ver e ouvir o vídeo sem maiores problemas, né? Um vídeo bem democrático, como sempre, é o nosso canal. E sem mais delongas, vamos ver qual é a carta da semana. Vou embaralhar aqui, as cartas já estão dispostas, vamos ver. Carta da deusa Freia, uma deusa nórdica muito importante, é a deusa nórdica do amor, a deusa nórdica da fertilidade e também a deusa nórdica da prosperidade. E outra coisa, também a deusa nórdica da magia, uma deusa importantíssima na cultura nórdica, muito importante mesmo. E ela traz novidades do ponto de vista amoroso, sobretudo, né? Para solteiros e solteiras, é uma semana na qual você terá assim, novos contatinhos chegando, contatinhos que podem se transformar em relacionamento mais à frente. Triângulos amorosos, tem favorecimento. Você e aquela pessoa que você se relaciona, que é fora da relação, enfim, ou que você não está na relação da pessoa e se relaciona com ela, enfim. Os triângulos amorosos têm muita sorte essa semana, tem um auxílio extra. Aquelas pessoas também que estão esperando aquela mensagem, aquele contato, fulano procura, não procura, é uma semana ótima. É uma semana que fala assim de mensagens trocadas, de conversas, de ligações, de encontros, de passeios, de viagens até, apesar, não recomendaria por conta da pandemia, mas a carta ela acaba falando isso, né? Então muitos desses passeios aguardados devem ocorrer. Bom, e tem também gente que não é do Brasil que está vendo esse vídeo, né? O pessoal de outros países está melhor que a gente. Então, por exemplo, Israel, o pessoal já está na normalidade, o pessoal na Oceania também, enfim. Mas voltando aqui a essa carta, é uma carta muito boa também para os casais. Ela traz mais romantismo, ela traz mais sensualidade, ela traz mais intimidade para a relação. E de uma maneira geral, é uma carta que traz autoestima, traz amor próprio, traz, sabe, aquela certeza de que você é uma pessoa bonita, como você é, é uma carta que traz um amor pelo nosso corpo, um amor pela nossa personalidade, você tendo mais segurança, mais autoconfiança, sabe? Jogando para longe os seus medos com relação à aparência, com relação, sabe, a corpo. Isso aí é bobagem, gente, isso é bobagem. A sociedade que impôs um padrão, a sociedade que impôs os estereótipos, tire isso da tua cabeça, tire essa bobagem que a sociedade tentou impor nos últimos séculos. Você é bonito do jeito que você é bonita do jeito que você é e ponto. O problema é de quem não gostar, caramba. Então essa carta ela traz, sabe, uma força legal na vida amorosa, uma carta muito boa. Eu diria que é uma das melhores cartas desse baralho até para essa parte amorosa. Na saúde, é uma carta que ela fala de mais beleza, de você tendo mais vitalidade, mais vigor. Uma semana bem legal também para procedimentos estéticos, uma semana bem legal para fazer uma repaginada no visual, fazer cuidar das suas unhas, cuidar da tua pele, cuidar do seu cabelo, uma semana bem legal para essa parte, eu diria, de saúde e também de estética. Agora, saúde mesmo do ponto de vista físico, orgânico, eu diria que semana bem legal com vitalidade. Mas você que teve muita ansiedade nos últimos tempos, sobretudo você que é mulher, pode ser que essa ansiedade, essa parte emocional um pouco instável nos últimos tempos, ela se transforme em algum probleminha neuroginecológico nos próximos tempos, tá? Começar por essa semana. Então eu recomendaria sim você fazer exames de rotina, tá? Algo hormonal, algo ginecológico. Fique atento com isso. E os homens, cuidado com a próstata, tá? Você que é jovem, próstata é só para o pessoal que tem mais de 40, os homens mais de 40, se engana, né? Tem casos que são raros, mas que os mais jovens também precisam cuidar. E nesse caso, os mais jovens têm que ficar atentos com questões que envolvem a sexualidade mesmo. Você que está furando a pandemia e não se encontrar, se proteja. Olha o risco de IST, uma carta que fala de questões relacionadas a essa parte, doenças sexualmente transmissíveis. Fique atento com isso. Bom, sobretudo para os jovens e homens, tá? Além disso, já vimos saúde, vimos amor. Parte profissional, né? Quem busca emprego, uma carta ótima, ela fala assim de fertilidade de ideias, fertilidade de projetos e fala de prosperidade, você conseguindo uma oportunidade bem legal a partir dessa semana. Para os autônomos é uma carta ótima, fala de novos produtos, novas ideias, você conseguindo realizar algo que você desejava há muito tempo, uma carta boa para dinheiro inesperado, uma carta boa para o florescimento do seu negócio ganhando maturação, ganhando força ali. Para os profissionais de carteira assinada, uma carta ótima, fala de você se relacionando bem com seus colegas de trabalho, você se relacionando bem com seu chefe. É uma carta legal também para promoções essa semana, você que espera uma promoção, você que espera passar numa prova que você fez interna no seu trabalho. Carta bem legal. Para assuntos jurídicos, é uma carta que fala até de um favorecimento. Ela fala que você ganhará a causa, mas eu não vejo essa semana ainda. Essa semana a causa tende a ficar um pouco mais lenta do que você esperava. Isso vale também para assuntos burocráticos, para aposentadoria que está para sair, para papelada, para perícia. Tudo isso deve travar um pouquinho essa semana. Mas ela sairá. Uma carta que fala, olha, o que você está esperando vai sair, só não é essa semana. Tem que esperar mais um pouco. E a nível espiritual, uma carta ótima. Uma carta que fala de uma intensa conexão com a espiritualidade, uma intensa conexão com o seu eu interior, enfim, com assuntos místicos, com ocultismo. A Freia é a deusa da magia também, né? Então ela traz essa sua vontade de fazer algum tipo de ritual, algum tipo de magia, algum tipo de simpatia essa semana, e você sendo atendido rapidamente, você se interessando por estudos de física quântica, estudos ligados à natureza também, por sons de prosperidade, por bioquineses, enfim, tudo isso, tudo que é holístico e místico tem o favorecimento também. E é uma semana ótima para você consultar oráculos, então caso você queira marcar uma consulta, me procure pelo WhatsApp, está aí na descrição do vídeo. Ou você que já tem seu baralho, abra para você, veja o resultado, o que sai na carta para você, né? É uma semana bem legal para você escutar a tua intuição, uma semana ótima nesse ponto de vista. A nível Brasil, né, a gente já viu acho que todos os assuntos até aqui, a nível Brasil, eu diria que é uma semana que fala de casais novos se formando, tá, entre famosos, e também alguns podres sendo revelados relativos a casais famosos. Então, é uma semana onde os casais vão ficar muito... vão vir muito à tona, né? Vão ficar muito na evidência, muito sob os holofotes, né? Então muita coisa vai ser descoberta, coisas até sobre sexualidade podem ser reveladas essas semanas, de alguém famoso, enfim. É uma semana que fala muito disso. Né? Ou mesmo algum famoso, famosa revelando que sofreu abusos há algum tempo. Uma carta que fala muito dessa questão. A nível político, eu diria que gastos de governos, gastos de políticos virão à tona. Sabe aquelas farras e tudo mais, com prints, com mensagens, com áudios, com vídeos, enfim, sendo revelados. Muita coisa aparecendo, muita coisa vindo à tona também nessa parte política. Tá? Muita coisa mesmo. E no cenário macroeconômico, eu diria que é um momento de um pouco mais de cautela. Evite gastar muito com bobagens essa semana, guarde um pouco mais de dinheiro para que você tenha mais prosperidade lá na frente. Né? Igual aquela dinâmica do doce, né, que fizeram um tempo atrás com as crianças. Botaram para as crianças acho que um brigadeiro, um doce, sei lá qual era o doce. A criança tinha a oportunidade de comer um brigadeiro ali, mas ela não ia ganhar mais nenhum. Mas se ela não comesse aquele ali em 10 minutos, ela poderia ganhar um segundo brigadeiro e depois comeria os dois. O que é melhor, gente? Ganhar um brigadeiro só ou ganhar 2 brigadeiros? Eu prefiro ganhar 2 brigadeiros. Então vamos esperar, vamos ter paciência. Evite gastar com bobagens. Essa semana eu recomendaria gastar apenas no que vai te trazer bem, que vai te fazer bem a nível de estética, a nível de se sentir bem, a nível de descansar, a nível de autoconhecimento, a nível oracular. Né, coisas que te agreguem. Evita de, vou comprar aquele celular caríssimo que lançou. Não, não é semana para isso, tá? Vou comprar um carro que... Não, não é semana para isso. Segura mais um pouquinho, tá bom? Então, acredito que você tenha ficado satisfeito, né? Uma carta pode revelar bastante coisa. Uma outra coisa. Esqueci de falar. A deusa Freia, ela favorece também a maternidade. Então, pessoas, mulheres que querem engravidar, homens também que querem ser papais, né? Enfim, uma semana ótima para engravidar essa semana. Uma semana ótima para dar à luz também essa semana. A deusa Freia, ela traz esse favorecimento e é uma energia ótima, maravilhosa para a gravidez, para a maternidade, para a adoção também, para a adoção não apenas de seres humanos, né? Mas também você que quer o pet, você que achou um gatinho na rua, não sabe o que fazer, achou um cachorrinho na rua, não sabe o que fazer, cuida. Uma semana boa. A deusa Freia tem uma energia muito, sabe, terna também, fala de maternidade, fala de proteção, fala de cuidado, né? É uma energia bem, bem positiva essa semana. E você está querendo magia com a deusa Freia, né? Fica calmo que eu vou trazer em outro vídeo magia com a deusa Freia, tá? Fica calmo que eu vou trazer. Pode ficar sossegado, vou trazer num vídeo mais explicadinho, mais longo, assim. Aliás, mais longo não. Para esse vídeo não ficar tão longo, não vou falar nesse vídeo. Vou fazer no próximo vídeo. Para deixar aquele gostinho de curiosidade, para você poder se inscrever no canal, ativar as notificações para receber o vídeo de uma magia da deusa Freia para amor. Se bem que ela atua também na prosperidade, então eu posso trazer também vídeos sobre prosperidade para a deusa Freia mais à frente. Então espero que você tenha gostado do vídeo. Se inscreva, curta, comente, compartilhe, seja membro do canal, ative as notificações e querendo marcar uma consulta comigo, me procure pelo WhatsApp aqui embaixo na descrição do vídeo. Se uma carta só falou tanta coisa, imagina que uma consulta inteira não pode falar, não é mesmo? Então, agradeço a sua companhia, a sua audiência. Querendo Grimório de Afrodite, magias para sua vida amorosa, tem um link na descrição. Querendo curso de Reiki Usui nível 1, com um link na descrição também, pode adquirir o seu. E querendo o som da prosperidade, link na descrição. Um forte abraço para você e uma excelente semana para todos nós. Que a deusa Freia nos abençoe sempre. Salve a grande deusa Freia!